Aqui, ó, BR-381 aqui em São Gonçalo, ó. Hoje é dia 3. Aí, ó. Dia 3/10. Agora 1h10 da tarde. Olha aí. Olha aí. Olha isso. Olha aqui. Que isso, andar aqui é 5 por hora, que está mais liso que tudo. Não é de acreditar não, hein? Aí pra você ver, hoje é 3/10, ó. Aí pra você ver, olha as horas, ó. Olha Fernandinho de gelo, gente. Gelo, gelo. Olha pra vocês verem. Isso que é gelo, gente. Olha pra vocês verem, ó. Puta merda, gente do céu. Boa. Olha, ó, tudo gelo. Nossa, meu corpo chega até a arrepiar, gente. Olha pra vocês verem, ó. Tudo gelo. Não é de acreditar uma coisa dessa, cara. Puta merda. Olha, gente. Olha pra vocês verem de gelo. Olha. Aí, ó, gelo, gente, ó. Puta merda. Gelo, você tá doido. A porta da loja tá chovendo granizo. Nossa. Gente, a caminhonete tentando passar, olha que loucura! Tem gente que não tem noção, gente! Parou lá no meio, olha lá!
Não, pelo amor de Deus, gente!